Oi, gente. Ai, veja se o som tá certo aqui. Pra mim parece meio estranho. Uma Shirley tipo Rip to Yuba, né? Eu pensei em fazer um tipo. Ah, melhorem. Se virem aí, melhorem. Bom, mas enfim. Tá, acho que tá tudo certo, mas dê um feedback também aí do som, qualquer coisa. Ah, é, então, gente, na última live, o Link aprendeu a nadar. Então agora o objetivo é nadar. E tudo quanto é canto que der, né? Mas eu acho engraçado que, tipo, ah, agora ele sabe nadar, mas aí vai ter um monte de coisa que não vai dar pra fazer. Mas tudo bem. Ah, olha só. Um coração. É, parece que só tinha isso aí. Nossa, mas quase não dá pra enxergar direito a opção. Ok, então como é que vocês estão, gente? Como foi o começo de semana? Aconteceu coisas, não aconteceu nada. Como está sendo? Eu estou, acho que. Ok. Estar melhor podia, mas eu estou ok. Peixinho. Nossa, tá, é um peixinho mesmo. Ah, eu quase fui bater nele, mas dá pra falar com ele. Ah, eu sou Mambo, filho do peixe-sol. Você tem uma ocarina? Não. Sim. É, eu não tenho. Porque eu não lembrava. Ah, vai que eu tenho e não lembrava. De uma ocarina, que nem a Kelly tem uma agora. Mas onde que eu encontro uma ocarina? Acho que é o negócio de troca, né? Que eu tô com um abacaxi. Não sei o que tem que fazer com o abacaxi, mas tudo bem. Provavelmente vai ser algo bem aleatório, tipo esse peixe pedindo uma ocarina. Aqui não tem, né? Ah, tem sim. Ai, que bonitinho. Onde nadar? Deixa eu falar pra ver o que que era pra. Ui, que isso? Nossa, o que que foi aquilo? Eu entrei bem na hora. Ah, ele tá me seguindo ainda. Meu Deus. Que isso? Não lembro disso. É, você está sendo assombrado por um fantasma. Nossa, como você soube? Foi literalmente agora que aconteceu. Ah, levar onde ele quer ir. É, acho que é pro cemitério, né? Não sei. Se você fosse fantasma, você ia querer ir pra onde? E não é como se ele estivesse indo pra algum lugar, tipo, ele que tá me seguindo. Vou olhar no mapa. Aqui, o cemitério. Era mais fácil até transportar, se vamos ver se dá um transporte ali. Tchurutu. Esse fantasminha parece os fantasminhas do. Os fantasminhas não, só tem um, né? No Animal Crossing. Que tem lá. Ah, será que esse é mais perto? Acho que é, né? Sempre que aparece redemoinho de água, eu tenho vontade de me jogar, mas é um peixe. É, eu sempre fico, nossa, o que será que vai aparecer? Daí é um.
É um Zoro que quer me matar. Ficou, obrigada. Ah, é, vou comprar a pomada. A pomada de citar. Ah, ficou mais barato. Não era 40 rupees? Será que vai ficando mais barato? Ou sempre foi esse valor e eu só não lembro mais? Ah, fantasminha. Não é enchendo o saco. Ai! Oh, meu Deus. Nossa, não morre? A casa. Calma, calma. Ah! A casa, no... aquela casa abandonada que tem na praia. André, você chegou! Tava ansiosa pra começar hoje. Né, medo de coisas darem errado. Deixa eu ver se eu posso fazer alguma coisa. Ah, viu? Acho que eu... Não! Não, Link! Eu acho que... eu... Sim. Uhul, mais um coração. É, gente, agora vocês podem usar os emotes para quando coisas fofinhas acontecerem. Tem o emote de coração, que é um coelhinho fofinho. Tem as galinhas. Mas eu queria ter feito mais, mas não dava, tipo, precisa de mais subs pra poder ter. É, dá pra transportar lá pra praia, né? É, tá perto. Mas dá pra ser mais perto. Ah, é a casa dele aí. Então, realmente, o fantasma não queria ir para o cemitério. Não era o lugar certo. Ele queria ir para a casa dele. Oh. Tem que esperar ele se mexer, porque não dá para mexer. Nossa, nostalgia. É, nada. Meu Deus, o que tá rolando? Ele tem uma cara tão triste. Parece que morreu chorando. Já chega, o cemitério. É, a gente acabou de passar por lá, né, filho? Me leve para o meu túmulo. Ai, meu Deus, que deprê que tá essa... essa live virou um enterro, literalmente. Meu Deus. Ah, e essa musiquinha é mó fofa. Ai, tadinho, fantasma. Eu não lembro dessa parte do jogo, gente. Não lembro nada disso.
Ai, tem um coração ali. Ignora todos os pássaros. Nossa, terceiro coração que eu pego já. Beleza. Ah, acertei. Agora tem que ver qual que é o túmulo dele. Ai, calma aí. O que ele falou? Essa aqui? É, o fantasma virou meu pet, né? Por tempo limitado. Apesar de que eu não entendi o que ele falou ali. Ei, morreu todo mundo. Ah, eu quero! Tá. Tá, filho, eu já entendi, eu tô procurando. Ah, tá, com as flores. Com as flores. Uma flor aqui, vamos pra cima. Então, não é no cemitério? Onde que tem um túmulo com flor? Só se não é aqui no cemitério e é em outro lugar. Não lembro onde. Ai, meu Deus, não gosto de... Ali, ó. Julia, chegou bem na hora. Tô bem no comecinho. Levando o meu novo pet. Para o túmulo dele. Ó, oh, ele ficou feliz. Ele tá meio mortinho, né? Será? Obrigado. Ah, um pote pra você, pra colocar alguma coisa dentro. É, tchau, tchau. Ele me deu um pote! Melhor coisa! Aê! É grande o suficiente pra colocar uma fada dentro. Muito bom! Mitsu! Aê! É, faz um tempo que nossos caminhos se cruzaram, rapaz. Você deve mergulhar nas águas da Baía da Marta pra entrar na... no negócio. Baguete. Mais perto que chegar do peixe-vento, mais... mais ele dorme. Tá, então continue. Ai, meu Deus. Falou que eu tenho que ir pra... Não, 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 não. Tenho que ir pra Bahia da Marta. Onde que é isso? É, uma pergunta retórica, só porque eu acho que eu vou descobrir, eventualmente. Ah, eu tava ocupadinha com coisa da mudança da casa. Ah, você se mudou. Nossa, realmente... Complicado daí. Deixa eu olhar o mapa, né? Porque vai andando aqui aleatoriamente. Baía da Marta. Aqui eu não sei o que tem aqui também. Será que... Ó, aqui tem um caminho. Não, não tem não. Sei lá. Eu sei que eu queria comprar o arco. E aqui tem um lugar que eu também não entrei ainda.
É, Bahia tem que ser perto do mar. Então, né? Posso vir por esse caminho e andar por aqui até achar alguma coisa. Tipo, esse lugar aqui parece que tá mais claro, né? Não sei se é aqui que vir. O jogo tá me dando dica. Mas eu vou lá pra baixo, então. Aí eu não me mudei, vou mudar dia 17 agora. Eu e meu pai estávamos levando as coisas menores e frágeis que ficavam pra casa nova. Ai, que legal! É mais complicada quando você se muda pra outra cidade, né? Tipo, mas se você tá na mesma cidade, acho que é mais tranquilo. É, ó, ali tem coisa, tem o Zora do Mal ali. Ai, meu Deus. Engraçado que ele simplesmente taca fogo. Uhul. Aliás, essas conchas, eu preciso pegar várias, tipo, todas elas pra ganhar um prêmio. Ou algumas eu já coleto prêmios. E daí vai indo, sabe? Ah, ele tem uma estátua de sereia. Ai, que bonitinho. Tá, por aqui não tem. Vamos dar a volta. Meu Deus! Tanto me matar. Ah, a sereia ali. Olá! Tem um monte de bicho aqui. Ah, quando eu estava nadando perto da baía, as ondas pegaram o meu colar super importante do meu pescoço. Oh. Se você achar, eu vou deixar você pegar essa escama do meu rabo. Muito obrigada. Perto da baía, né? Tem que ficar de olho para ver se a gente acha o colar dela. Ah, aqui não tem nada. Oh, tinha alguma coisa sim. Ai, meu Deus. Inky nadando, que fofo. Sim, ele é um peixinho agora. Ah, não tem jeito, amiguinho. Um peixe pegou o meu anzol. Anzol? Anzol, né? Sei lá. É, eu tento, né, jogar a linha na água, mas ainda nenhum peixe mordeu. Eu pensei que isso fosse acontecer. Ai, gente. Todo mundo aqui pede coisa. Quer dizer, ele não pediu, né? Ele só contou. Todo mundo perde tudo. Eu não tenho coisa de pesca. Eu tenho um. Vou até marcar no mapa. Eu tenho um. O que faz? Parece um peixe, isso aqui. Todo mundo perdido nessa ilha. Exato. Nossa. Achar desperdidos o Link. Ele vai procurar as coisas e vai entregar pra pessoa certa. Ah, borboleta. Ah, aqui já é a ilha do. A ilha não, a coisinha dos animais. Tá, Link. Ah, é essa caixa aqui que eu simplesmente joguei fora naquela hora. Falar com a coruja. Acho que eu já falei com essa coruja, né? É, ela só fala coisas em uma linguagem misteriosa que eu não entendo. É, aqui não. Sei. Tá se mergulhar, né? Quem que acha o colar? Deus, tentou matar. Tá muito caos ali. Quero tranquilidade. É, continuou o show. É, vou pegar essa maçã.
Só se a Bahia que ela falou é realmente pra cá. Eu não sei. Tudo isso aqui é o mar, né? Essa parte aqui. Já tá por aqui. A menos que não seja. Sei lá, eu tô meio perdida. Será que dá pra atravessar a parte da caixa? Vamos lá. Ah, não bati no Tucano. É, Julia, você tem que me ajudar, porque, nossa, meu cérebro não funciona. Muito, ai, sei lá, muitas coisas. Aqui. Atravessar pro outro lado, você disse? Pois parece uma ponta invisível. Ai, calma aí. É, não, calma, não era isso. Ah, ali tá a estátua. Não, não deu pra passar. Ontem. Meu Deus. Ele tenta me matar. Tinha só as duas caixas, mas. Não sei também. E a. Ah, o pó mágico. Nossa, voltou a caixa. Gente, eu esqueço que o pó mágico existe. É, não funcionou. Vou jogar isso aqui. Ah, eu podia falar com ele. Meu Deus! Gente, esse jogo é muito chapado mesmo. Ai, meu Deus! Que. Meu Deus! Eu dei lábios pra ele, agora ele consegue falar. Eu fantasio sobre tocar uma das músicas da ilha numa flauta. Ah, tem três músicas que são, né, hits. Hits das paradas. As três dessas músicas são mágicas, literalmente. Deus. Se nenhuma ferramenta vai fazer trabalho. Ah, sei lá, ele falou que, né, tirar a música tá na cabeça. É, ele vai repetir. Ellen, você adquiriu uma vassoura? Não. Eu adquiri um abacaxi. Eu estou com um abacaxi no momento. Eu não sei pra onde levar. Eu vou falar com o cara do telefone de novo. O urso me deu um abacaxi. A boca do peixe-gato, catfish, está aberta? Parece que é um bom lugar para mergulhar. Ok. Mas será que dava para entrar lá? Ai, gente. Esses bichos tudo ressuscita logo em seguida, me dá um nervoso. Eu fico, meu Deus, me deixa em paz. Ele está falando daqui, de mergulhar aqui. Abacaxi, não pro crocodilo azul das bananas, não é. É, porque eu já peguei uma parte da troca com ele. Foi. Eu dei a lata pra ele e ele me deu a banana, se não me engano. Aí eu consegui com o urso o abacaxi, eu dei o mel pra ele. Agora eu tô jogando Link to the Past e eu tô bem confusa. Sim, é tudo meio parecido, né? É. Sei. Então vou. Ai, socorro. Eu queria que desse pra matar esses horas aí. Poxa. Ver se dá pra mergulhar. Ah, ele pode ficar um tempão embaixo da. É um tempão, 2 segundos. Eu acho que pra entrar ali precisa dar. Ah, olha só, tem um negócio aqui, ó. Ah, e você viu que era quase invisível, né? Eu acho que eu vou achar o colar. Aí a sereia vai me dar a escama dela. E aí com a escama eu vou fazer alguma coisa. Abacaxi! Teve uma epifania com abacaxi. Ah, viu que ele pra abacaxi, mas só fala se quiser. É, por enquanto. Nossa, é a próxima dungeon já?
Que aleatório. É, por enquanto ainda não precisa. Tipo, eu ainda tenho, acho que, gente para encontrar e coisas para fazer. Esse bichinho. Ah, eu adorava esse bichinho. Eu matei o bichinho que eu adorava. Parece um dodongo, só que só a parte da máscara. Fica a dica que posso dar é que você já falou com quem quer abacaxi. É, então eu tava pensando que tem uma coisa que eu não fiz ainda, que você já me deu dica, que eu não fiz ainda, que eu tinha que voltar lá na vila e falar com a esposa do cara que se perdeu na montanha. É só isso que eu tenho que fazer ainda, que eu não fiz. Mas fora isso, depois eu tenho que, né, voltar e falar com todo mundo, acho. Se não for óbvio. Porque não é óbvio, acho, às vezes, pra quem é. Até agora eu não lembro de alguém falar, ah, eu preciso de um abacaxi. Só lembro da velhinha que queria uma vassoura nova, né? Que a vassoura dela tava meio desgastada. Prejudicada. Ok. Assim, não sei se isso era dica, mas acho que explica o que ele tá. É. Ai, ai, tá em mim. Ué, tá descendo sozinho? Ah, o troca-troca disso nesse jogo é muito louco. É, você troca com literalmente todo mundo. E são coisas muito aleatórias, né? É uma grande side quest, que não é tão side assim. Porque eu precisei fazer a troca para continuar na main quest. Vamos lá, cadê a chave? Nada acontece. Será que esses cristais têm a ver? Ou eu só entrei na direção errada, não? Ai, não sei. Nem ideia. Ah. Calma, isso é a resposta? Calma. Como? Mas faz sentido. Que esses aqui vão chegar lá embaixo? Mas eu não entendi. Vocês não vão pra lá. Sei, esses aqui são aqui. E esses aqui não mexem. Acho que a resposta é. É sim? Resposta sim. Acho que é a resposta sim. Sim, mas como? Calma, ó. Ó. Entendeu? Entendeu? Porque aquele não mexe os outros blocos. Só mexe esses outros dois. Só se os cristais têm a ver. E aí eu não posso explodir o. Eles. Ah, mas é muito difícil não quebrar. É, e nem combina os cristais. Júlia, me ajuda. Me fala o que é pra fazer. Eu tô confusa. É, eu já caguei, eu acho. Tô tentando aqui, mas também não sei. Ninguém sabe, calma aí. Pra quebrar esses aqui.
Cristal não dá pra empurrar, não. Se for isso, eu vou ficar de cara, porque eu acho que não é isso, gente. Também não tá nem na mesma posição. Sei, vamos pra outra sala. Que tinha outra sala. Não dá pra empurrar duas vezes, só. Qualquer coisa, se vocês quiserem olhar um guia. E aí depois eu volto lá. Sei que tem outra sala pra ele. Um bloco empurra o outro? Não. Ah, aqui eu acho que ele consegue ir, né? Ou é muito. É, acho que ele não vai alcançar. Por que ele não alcança? Que absurdo. É, eu acho que só dá pra ir ali, então. Uau, esse mapa explicativo. É, só tem aquela sala mesmo. Tem que resolver o puzzle. Que pensar. A sala que melhora, depois tu volta nela. É, no caso, é vocês que melhorem e me digam a resposta, porque eu não sou. Eu não tô aqui pra me dar o meu melhor. Ele não alcança pra ter desculpa de usar de hookshot. Exato. Não sei. Não sei nem que item que essa dungeon dá. Talvez seja hookshot depois. Ai, não, Link. Ele pula tão longe, é tão. Vamos pensar. É, vocês também têm que me ajudar, gente. É um monte de gente que tem vários neurônios juntos. Ai, nossa, gastei tudo. Vi aqui um guia, viu? Ó, já era o pensamento. É bem besta. Ah, não acredito. Eu não tenho que usar o pau mágico, né? Porque se for isso, eu vou achar besta mesmo. Diga os seus palpites antes da Júlia falar a resposta. Ah, é pra dentro? Será? Calma aí. É que eu acho que eu não tentei nessa posição. Ai, viu? Acertei! É bem besta mesmo. E não faz sentido. Aquilo ali. Me enganou. Então isso aqui é resposta para outra coisa. Isso aqui é uma sacanagem que o jogo fez comigo. Vocês não concordam que isso foi sacanagem? Não tinha nem como. Tipo, era impossível. Eu acho que o jogo fez de propósito. Tipo, olha, essa é a resposta de outra coisa e vai ser impossível você resolver agora, porque você tem cérebro e você vai chegar a essa conclusão sozinho. Acertei a bundinha dele. Ai. Quase chegando no arco. Vou torrar tudo no arco. É sacanagem mesmo, é. Com todo mundo pensando, acho que eu devia tentar mais também. Tipo, ah, todas as possibilidades possíveis. É, você não consegue entender porque ela não tem bico. Não consegue falar. Aqui só tem um coisa. E aí? Olá, tudo bom? Vamos explodir esse safado. Viu o raciocínio? Que rápido. Vem, moço. Oi?
Opa, não era isso. Nossa, ele é muito alto, né? Vamos girar. Ai, por que que antes ele levou dano e agora não tá levando? Deu um chutão. Engraçado o jeito que ele chupa ali. Opa. Faça alguma coisa. Se não tivesse bomba, eu só tenho 5 bombas. Aí. Tem que ser bem atrás dele. Vai, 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 vai. Ai! Aí. Ele aprendeu a se defender. Exato, ele ficou mais difícil. Ele tem inteligência. Ah, eu não consigo vencer você, eu vou sair daqui. Isso, tem que fugir. Porque o Baby não conseguiu. Ele quase te matou, cara. Se um Baby quase te matou. Se bem que se o cara tivesse persistido, eu ia ficar chateada. Não é que ele era tão esperto assim. Eu que tava meio ruim. E levei sorte no primeiro gol. Ah, agora vem as bombas, né? Realmente, se eu não tivesse bomba, eu ia ficar ali até morrer, eu acho. Ah, olha que sacanagem. Ele pegou o que tinha no baú. Mas eu acabei de bater nele. Que sacanagem. Ah, essa dungeon é uma sacanagem. O tema dela é ser sacana. Ai, filho. Ai, filho. Tá. Ai, meu Deus, que susto. Ai, meu Deus. Eu entro na dungeon, pá, porrada. Porque eu não tive nem tempo de ver o que tá acontecendo. O que será que tem aqui? Olha. Ok. Fugir pra não morrer, exato. Ele ia morrer. Eu sou persistente. Não, não vai embora. Volta lá. Será que quer dizer que esse cara é o primeiro boss por causa do primeiro quadrado? Ah, pode ser. Aí, se ter 4 bosses vai ser difícil. Porque eu quase levou metade da minha vida. Olha. Oxi. Por que tinha esse Goomba aqui? Só pra me distrair? É o nome da live. Essa live foi uma sacanagem. Exato. Ih, que é aquilo? Aquilo ali parece ser uma sacanagem também. Será que eu preciso do hookshot aqui? É, né? Porque aquilo ali parece um negócio que puxa. Né? Então... com Deus. Vim aqui pra nada. Vê se tem outros lugares pra ir, então. Tudo certo. Ou ele repete 4 vezes. Nossa. É, daí na quarta vez tem que... ele vai me dar o item que tá naquele baú. Que ele é safado. É, aqui não dá pra passar. Ele é pelo outro lado. Ai, que dor. Não, filho. Ah, dá pra vir pra cá. Ai, socorro. Esse botão faz o quê? Ah. Ignora totalmente. Aí. Thank you.
É, ó, tá vendo aquilo ali? A sanfona ali? Certeza, é o hookshot. Aí, talvez você pegue ele nesse baú que tá ali. Ou com aquele cara, né, safado. Ah, ele pode passar aqui. O cara ainda tá vivo. E aqui, né? Ai! Aí, aí a são. Gente, essa dungeon tá matando o Link, é muita coisa. A outra quase nem fez cócega nele. Era a dungeon do peixinho. Ó, aqui é três. Então tô na ordem errada já, né? Tem que ser o dois. Aê, eu entendi que eu tava morrendo nessa altura. Tô fazendo na ordem errada, né? Ou não, é o mapa. E agora posso ver tudo no mapa. Gente, é muitas salas. Calma aí. É, ó, tá vendo que aqui dá pra ver três, aqui quatro, aqui um. E essa aqui pode ser a 2, talvez. Não sei, não dá pra. Vamos pra cá, né? Aquelas. Ah, bomba, vou pegar no meio dos bichos. Qual que é o limite de rupees, será? É de tudo. Aí. Não vai dar. Eu acho que é só o contrário mesmo. Bom, parece que tem uma chave ali no baú, né? Queria o arco nesse momento. O bicho escolhe vir na minha direção bem na hora que eu. Empurra de cima, esquerda de cima. Calma aí, deixa eu falar. Ai, sai daqui. A esquerda de cima. Mas eu já empurrei. Não, não era essa, né? Não, só tem essa, as outras não empurram. Direita. Ah, amiga! Direita. Calma aí. Eu já empurrei todas. É tipo aquelas ali que a bola tá ali, eu já tentei. Vai. E essa aqui também não vai por causa do. Gente, eu vou morrer só por causa disso. Por causa do. Não rola. Não peço direções. Eu entendo. Eu entendo, eu te entendo. É que agora abriu essa sala, então. Foco no que dá pra ir. Esse link apanhou muito. Ó, essa é a 2, viu? Ó. Daí depois tem que ir pra 3. Ah, você me achou? Você é um peixe! Você sabia? Ei. É, realmente, vocês acertaram esse cara que matar ele 4 vezes. Então, que o Link vai sobreviver todas elas. É vilão de Scooby-Doo, é. Espirralhos. Xeretos. Nem lembro como é que. Nossa, acertei. Ih! Tentar do lado da espada, porque o lado do escudo não tá favorecendo. Oxi. Tudo bem porque eu tomei a pomada. Eu tomei a pomada, é boa. É, morri. Mas eu ressuscitei, então não sei se conta.
É, de novo, mesma coisa. Vem embora. Ah. Eu queria que desse pra transformar aquelas bolas de fogo em fadinha. Mas aquelas ali não dá, né? E eu não tenho muito porte aqui pra armar. Quer dizer, dá pra comprar mais, né? É, ele fala a mesma coisa. Ele não tem diálogos mais. A espada do Link podia ser mais comprida, porque tá meio. Ele é muito devagar. Porra, eu levantei o escudo. Morra, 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 morra. Ele pulou! Que sacanagem! Ele teve um movimento novo. Mentira, ele já tinha feito isso, acho. Só que eu não lembro. Talvez se ele pular, me ajude. Pulei. É, não sei. Porra. Ai, que sacanagem essa dungeon. Tem que matar esse cara 1000 vezes. Ai, que saco. E eu tô morrendo. Não é justo. Eu não tenho 4 vidas que nem esse cara. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, aquela. Ah, velho. Bora comigo. Good job! Ai, thank you! Sai, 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 sai! É, sucesso! Sucesso! Eu xinguei muito, mas eu venci. Isso que importa. Agora vamos lá naquela sala lá no começo, que é a quarta. A gente nem defendendo o Link se salva. Como é que chega lá? Era lá pra baixo. Muito bom essa passagem aqui. Bom, mais ou menos, na verdade. Ai, Deus. Tá tudo no caminho certo? Não sei mais. E tô, né? Ai! Queria pegar mais corações. Podia levar dano? É, podia levar dano. Por que ele não leva dano? Tão especial assim. Ai, não. Só pega. Que lado que era? Ai, minha mão tá suando. Ele nem era por aqui, era lá pra baixo. Mas tem. Mas eu não vim aqui, enfim. Inferno, não era por aqui. Ai. Ai, vocês podiam me dar um coração, né? Matar os bichos pra ganhar coração, mas se arriscar deles me baterem, é a vida. Aê, uma esmola. Mas também, que diferença faz? Se o cara me matar, eu vou voltar pro começo. E aí eu vou voltar lá, recuperada. Mentira, eu nem sei quantos corações ele volta. Poxa, costumava ser três. Pois é, não adianta nada. Precisava de muito mais corações quando eu voltasse. Mas agora, se eu achar uma fada, eu posso botar num pote. Só tem que achar.
É, tá. Gente, eu desaprendi. Não, pula. Isso deu errado. Socorro. Aí. Mas de novo, você. Dinheiro, né? Oh, que ele me chutou! Ele me deu um chutão! Um deles tinha. Ah, eu vim com. Ó, tô com três corações. Exatamente a quantia que eu precisava. Que sacanagem! Deixa eu sair! Ele não deixa eu sair! Começamos bem. Ótimo, que eu levanto escudo e é o mesmo que nada. Agora veio a musiquinha do boss. Aê! Senhor! Tô com medo. Eu tava nem virado pro lado certo. Oh, não! Agora foi tenso mesmo. É, gente, que nota vocês dão pra essa morte? Ah, voltou com 5. Menos mal. O bom é que não é lá longe, né? Ai, socorro. E eu não preciso lutar com 4, agora é só com. O tenso dessas dungeons mesmo, nesses jogos 2D, é você voltar lá de novo. E no caminho vai ter 500 bichos. Quer dizer, que foi os bichos que tiraram minha vida também, não foi só o boss. Ai. Ah, ele virou. Vira de novo. Aê, mostra a bundinha. Isso. É, sacanagem, né? Fica pra cá. Eu não gosto dessa body. Eu acho ela triste. Essa fazia tempo que não dava game over. Mas também é tipo, não é um boss só. Foi. 4 vezes. É o safado. Aí. É, agora vai. Você de novo? Você é mais tenacioso que alguns esqueletos que eu conheço. É que o Link, ele tem um esqueleto dentro dele, só que esse esqueleto não sabe. Ok, vamos lá. Bora lá. Ah, começou bem, hein? É melhor quando ele pula, né? Ele decide. Ele não pula, né? Engraçado. É, pular é melhor. Aí, se ele correr, dá tempo. Ah, olha, ele decidiu. Então. É, descobri o jeito na quarta vez. E morreu. Ah, hookshot. Fake. Hookshot. A corrente se estica quando, né, você usa. Uhul! Ah, eu adoro hookshot. É um dos itens favoritos. Vamos ver o que que eu posso fazer. Nada. Por enquanto.
Deixa eu ver se ele vai nesses. É, ele agora funciona nessas coisas. Agora o Link pode alcançar todos os lugares. Nossa, é verdade. Ah, meu Deus, isso é muito bom. Ah, tô rica. Tô feliz, 100 rupees. E o limite não é 999. Melhor ainda. Até onde que vai? Ah, ele vai até o infinito. Ei. Não preciso nem de arco. Ah, acertei a bunda dele. Quero. Aí, vira isso. Não. Vira de novo. Ah, que bonitinho. Eu falo isso enquanto mato ele sem nem pensar. Na bunda. Esse aqui não faz nada. Que nem o Tucano, mas o Tucano ele está vivo. Ah, aqui é, né? O Tucano ele não levava dano, eu tava fazendo carinho no Tucano. E mas esse bicho. Há intenção de matar. Com o Tucano não. Tem diferença. Agora vamos explorar tudo que não deu. Esses blocos meio que parecem aquela formação. Não dá pra eu facilitar minha vida, né? Dá. Não. Ah, mas o que que tem aqui? Nada? Só tem as bombas? Se precisasse de bombas, você tinha que vir até aqui nessa sala pegar. Ah, tinha coisa assim. Foi eu reclamar. É que não teve o barulhinho de tchá-tchá-tchá-tchá. Coisas aqui. Ah, é o bico. Ai, não aprendo. Ai, flechas, mas eu nem tenho arco. Ai, burra. Ó, oh, ele fica aqui bastante tempo, né? O que acontece se eu pegar as flechas? Você pegou uma flecha. Pena que você não tem um arco para entregar o ou. Eu tenho uma flecha agora, só não posso. Ah, é fada. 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 Espiro pra pegar. É. Ai, você tem que, né, deixar ela sair quando você quiser cura. Mas se ele morrer, ele cura sozinho, né? Todos os Zeldas são assim, né? É, esse aqui eu posso transformar numa fada também. Só que... Opa. Acabando meu... Só que eu só queria curar mesmo. Sempre fico, nossa, tão parecido com Binding of Isaac, que tem que lembrar que o Go é parecido com jogos de Zelda. Eu não joguei esse. Ué, não tem nada aqui. Ok. Não gostei. Ó, não gostei. Ah, mas ó. Uhul! Ai, que chique. Muito chique. Gente, isso aqui é muito... Isso, Link. Muito bom.
Entendi. É melhor deixar assim. Roa. Acho engraçado. Ok, se você diz, não vamos jogar, hein? É, agora não dá pra voltar por aí. Aqui, né? Isso mesmo. Salvando. Ele salvou antes do boss. Que perspicaz. Quer dizer, eu não sei se são boss, né? Quer dizer, é que não tô com a música. Porque o Link está ocupado com a musiquinha dele. Ai, que inferno. Nossa. Ai, só vai. Se eu tivesse flecha, acho que isso seria mais fácil, né? Não, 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 não! Achei que andava só de lado. Ele tá meio... Ué. Faça alguma coisa. Ai, não. Tentar jogar na diagonal nele. Ai! Não! Aê, joguei, mas eu não desviei, né? Acho que tem que usar o escudo. Não usei, tá? E quase morri. Por isso. Pega. Ah, mas tudo certo, ó. Deu tudo certo no final. Gente, eu só tô ganhando flecha. Já era pra eu ter o... coisa. Será que no boss final eu vou ter que precisar? E daí é sacanagem, tipo, chegar até o final. Ah, mas você precisa. E chega ali. Não entendi o raciocínio. Será que é... É, o hookshot, mas tipo... Como? Ah, naquele negócio no teto, né? Aquelas... O negócio super suspeito. Ai, tem o formato da ponta. Meu Deus. Perfeição. Eu não vi. O negócio é super óbvio e eu não vi. Ah, isso aqui já é... Faltou uma chave aqui. É, faltou muitas chaves, faltou vários baús. Mas pelo menos essa parte toda aqui já tá feita agora. Só esse lado mesmo. É, não dá pra passar mesmo. Mas como... Ok. Então temos que ir para baixo e depois para outro lado. Depois para cima. Ai. Se esse bicho não atrasasse tanto o Link, eu levava ele junto, mas ele. E se ele ficasse também, na verdade. Ele é bonitinho, eu acho fofinho. É, para cima. Ah, tem aqui a estátua. Se você não consegue destruir o esqueleto com a sua espada e com a bomba, você está atrasado. E esses esqueletos, eles morrem. Com a espada. Então, certo.
Essa escada desce. Curiosa. Vou sempre. Ah, é. Calma aí. É, vou pra cima primeiro que tinha muita coisa ali. Fico com muita dó quando o Link apanha. Coragem de bater no. Aqui. Só um bebê. Ah, velho. Aê. É bom que ele dá o stun, né? Ah, agora só tem dinheiro nesse boss. Não que eu reclame, eu. Ah! É, realmente tem dinheiro. O que sobrar dá pra jogar o joguinho lá de garra. Uma chave. Ah, tem esse aqui. É que é a boss que só pode estar aqui, não tem. Tem que ir pela. Acho que é. Calma, mas não tem passagem pra escada. Ah, tinha esse aqui. Pulho também. Suspeito. Cara ali. Eu sei que eu tô abrindo o mapa a cada 2 segundos, mas é que eu realmente esqueço e me perco muito fácil. Nossa, graças a Deus existe o mapa. Mergulhinho. Vai, Link, só vai. Melhor usar o mato que ficar rodando perdida. Sim, é que podia ter um minimapa, né, na tela. É que o minimapa geralmente mostra só a sala que você tá, né? Mas se esse jogo fosse tipo. No 3DS ou alguma coisa assim, no Wii U, você não precisava ficar abrindo, porque ia mostrar o mapa embaixo. É, curti a era de Nintendo 64 nessa parte. Pois é, né? Aqui eu não consigo decorar, olha tanto de coisa. Um zoom. É, eu acho que eu tenho que descer aqui, né? Ou aqui. Sei, era aqui. Pra ir lá, tem que vir aqui. Oxi. Deixa aí. Correndo, mas. Ai. Era ali? Era ali, né? Era ali. Até que tá rapidinho, ó. É, eu não vim aqui. Tipo, ignorei. Oxi. Chip. Aí o fogo. São coração, chegando perto do boss, preciso de. Onde? Embaixo de onde as. Ah, sei lá. Quero saber.
Aí é um conselho super importante. Só vai. Ah, tá vendo? Era super importante. Ah, graças a Deus, o jogo decidiu fazer isso. Nem era. Vocês. Uhul. Então, você é o. Poxa, não li. Forasteiro. Eu vou comer você. Ah, não. É gigante. Slime. Ah. Que isso? É a cara do safado. Nossa! Ai, tem que ser bem na frente dele. Ele vai e volta, que sacanagem! Ah! Tem uns cantinhos que ele não alcança. Ai, não! Ai, tá. Ah, você não entende o que é essa ilha? Sei lá, o tipo dessa ilha. Que tolo, que tolinho. Eu matei ele já. O esqueleto deu mais trabalho que esse cara. Se bem que quase morri também, mas. Pressão! Gente, vocês estão falando que tá frio? Tá frio sim. Tá frio. E eu tô com frio e eu tive que vestir meia. Eu tô com frio. Só que eu tô de camiseta só. Eu tava com preguiça de trocar de roupa. Mas aí depois eu vou comprar uma roupa bem quentinha. Dá vontade de comer bolo. Ah, marimba. Shrine. Shrine do Breath of the Wild. Parece a mesma fonte, né? O segredo está na Shrine, o segredo da ilha. Tô usando uma blusa sem morrer. É engraçado, porque ontem não tava tão assim, frio nem nada. Olha. Porque geralmente eu durmo sem meia, assim. Quer dizer que. Mas tá calorzinho quando eu dormir. Mas se eu tenho que dormir de meia e eu sinto frio no pé, que daí a coisa tá feia. No canto do mapa deve dar. Mas era ali? É depois, né? É depois, né? É. Achar o colar da moça. Pena dela. Vou achar o coração. Vamos ficar de olho. Qual canto do mapa é, né? Não sei. Esse aqui. Ah, agora aqui pra baixo tava lá. Ai. Ok. Bom, mas agora dá pra comprar o arco. Então eu vou pra vila. Será que tá aqui? Sacanagem colocar um negócio aqui. Tá vendo? Ali. É, ali é. Então, eu sei qual era a parte da quest. Eu já entendi esse ponto. Porque tudo que o pessoal perde é parte da quest. Então eu tenho que voltar pra cidade para continuar fazendo a quest. Porque eu quero fazer quest.
Agora fiz um cup noodles pra ficar quentinha. Ai, que saudades. Faz muito tempo que eu não como. Comi hoje, né? Eu tô com muita fome, gente. É, isso que eu tava percebendo, é que eu voltei a fazer exercício físico todo dia. E aí tá me dando muita fome. Mesmo. E eu só queria ficar o dia inteiro comendo. E daí eu fiquei tipo. Acho que é um bom jeito de viver na pandemia. Sabe? Ficar comendo o dia inteiro. E não tem mais nada que sobra que traz alegria. Então é isso. Só que não tem nada para comer aqui em casa. Eu tenho que fazer. E aí eu não tenho preguiça de fazer. E daí a outra opção é pedir comida, mas eu também não quero ficar gastando dinheiro. Ai. Vou falar de comida é triste. É, Fef, qual o sabor que é? Eu comia. Tinha, eu gostava do yakisoba, eu acho. Só que ele não tinha gosto de yakisoba, né? Nem a pau. Mas ele é mais temperadinho. Frutos do mar, é isso eu nunca comi. Nunca vou comer. É, o seu marido. É, o marido tá lá, perdido nas montanhas. Tá, deve estar tá com fome, viu só? Tá todo mundo com fome. Ela não ajudou em nada, ele tá com fome. É isso, só se eu dar um abacaxi pro cara. E esses negócios faz como? Como será que eu faço? Consegui essa estatua. Vamos falar com todo mundo então, até achar. É, mas o seu, eu acho que é, só se ele, é que ele pediu uma coisa diferente, não era abacaxi. Mas só se o que ele pediu era um abacaxi. Ele não sabe falar direito. Para o arco. É, gente, aqui é uma boa passar receitas. Isso tudo meu. Outra coisa que eu queria fazer era ir naquela shrine lá dos sonhos. Se bem que falaram pra eu ir pra uma shrine. Bom, espero que não seja a mesma. Ah, a vovó Yahoo não está aqui, está vindo na Vila Animal. E foi isso que o vovô falou no telefone. Ah, e que ela foi? Foi buscar uma vassoura nova? Ela não tá mais aqui. Fala com todo mundo. É, não vai ter mais nada aqui. Acho que quem já completou coisa, não sei se vai ter mais coisa. Falar com as crianças, que as crianças sabem das coisas, apesar de não saberem nada. É, não sabe. É, não, elas não sabem nada, então vamos lá. Será que eu tenho que falar com a velhinha primeiro? Já que ela não tá aqui? Mas eu vou na shrine, já que a shrine é ali em cima. Quem sabe de tudo é adolescente. É, as crianças são humildes. Elas reconhecem que elas não sabem dele. Esse papo de comida. Eu não morro. Interesting. Se eu correr, ah, é mais fácil.
A Ocarina! A Ocarina que o peixe pediu! Uhul, dinheiro! Ah, eu não lembrava que tinha uma Ocarina nesse jogo. Você pode aprender e tocar muitas músicas. Deixa eu tocar. Bom, ó, eu já sei que eu posso levar a Ocarina para aquele peixe. Ainda bem que eu. Nossa, graças a Deus eu marquei no mapa, ó, senão nunca que eu ia achar ele de novo. Tá. Não, esse aqui é o. Não, eu não marquei no mapa. Esse cara era o da. Gente, eu não. Acho que era por aqui. Sei lá. Vou marcar aqui. Ou era aqui. Ah, não, era aqui em cima. Isso aqui. Ai, agora eu tô pensando em alguma coisa pra comer. O que que será que eu. Ai, acho que um pastel. Pastel. Faz tempo. Pastel é bom. Ai, meu Deus. Véi. Tem uma florzinha aqui. Eu já vim aqui. Eu tenho que parar de entrar em todo o buraco. Ah. Thank you. Nada totalmente mim, é pra. Ah, eu posso vir aqui também. Tem que aqui pra cima. Tava tentando achar o teletransporte. Alho frito, pastel. Ai, gente, faz muito tempo que eu não como pastel. Sério. Quero muito. E eu tava com muita vontade de comer doce. Também não tem mais nada. Tipo, ovo de Páscoa acabou faz tempo. Ai. Porque comida traz muita felicidade. É ali mesmo. Ih, mas como que a gente chega ali? É isso aí, Link, agora. Você tá animadão. Por isso que serve o tronco, é pra me interromper. Será que o peixe vai me ensinar uma música? E daí a música vai servir pra alguma coisa? Tipo no Ocarina of Time, das mestres? O tronco também serve pra hookshot. E eu pensando, nossa, que tronco inútil. Não tinha pensado nisso. Yes, eu tenho uma Ocarina. É, vai ensinar a música.
Mano do céu! As coreografias, os peixinhos. Gente, engraçado. Então, se tocar o meu mambo, você pode teletransportar para. Ah! Para um ponto de teletransporte pela ilha. Ah, tente essa música dentro das dungeons também. E já que hoje é um dia especial, eu vou deixar você teletransportar para a Poça do Mambo. Tchau, tchau. Feliz. Que bonitinho. Não tava esperando por isso. Oh, meu Deus. É, muito bom. Ó, aqui, ó. Peixe. Ah, eu escolho a música do peixe. Então, tem três músicas aqui. Ah. Ele não tocou a música toda. Foi só um resumo. Eu vou lá naquela parte que tem as caixas. Era aqui, né? Era. Menos. Gente, isso vai ajudar muito. Muito mesmo. Valeu, peixe. Nossa. Muito bom. Ah, ela saiu. Acabou o show. Ah, como o animal pode falar? Ei, eu sou só um coelho, eu não sei. Parabéns. Coelhinho. Por isso, cadê a velhinha que tá aqui? Ele quer abrir uma filial lá na vila. Tipo, como se a ilha fosse tão grande a esse ponto, sabe? Mas é, né? Yahoo! Eu trabalhei muito e agora minha vassoura tá gasta. Mas e aí? Por que você veio pra cá? Ah, que isso? De novo esse barulho. Tem alguém aqui? É um Zora, né? Ah, eu sonhei que eu me transformei numa cenoura ontem. Que sonho estranho. Que sonho estranho, não é mesmo? Ai, a menina que queria as flores. Ai, gente. 500 coisas que todo mundo quer. Eu ainda tô no abacaxi. Só se o cara lá quer o abacaxi. Eu vou ter que levar o abacaxi pro cara e falar: olha, é tudo que eu tenho. Eu preciso continuar a troca. É muito engraçado aqui. Esses blobs falando. Morreu. Não, você perdeu minha morte. Eu morri antes. Nossa. Ah, uma escama está faltando. Ah, a escama que a mulher vai dar. A mulher vai dar a escama. Tá, vamos transportar lá pra montanha. Ela não morreu, ela tá ali na água. É só uma estátua dela. Se bem que não é, né? Podia ser, né? Imagina uma homenagem à coisa que morreu. Eu vou subir aquela montanha e vou tentar entregar o abacaxi pro cara. Se não for isso, eu vou pedir ajuda pros universitários aqui. Era por aqui ou era no outro? Nossa, o que era aquilo? Um bicho muito louco. É, não. Ai, maçã. Poxa, trocou a música.
morreu. Você gastou 100 pontos pra falar isso. 100 cocoricós. Ah, é o coração ali. Coração que eu não peguei. Ah, agora eu tenho. Todo poder. Tem mais um item que pega. Não sei o que que é. Não lembro. De nada. Amado, você pode... Na verdade, não precisa, já que você tem o sub, você pode usar os emotes bonitinhos. Aí eu tenho que fazer um de morreu também. Tá na lista agora. É, galinha com uma flecha e olhos de X. É, pode ser uma galinha. É que eu queria balancear entre fazer coelhinhos e galinhas. Vamos lá, come abacaxi, porque senão eu vou jogar na tua cara. Era o abacaxi! Ah, isso, come com a casa. Ele, ah, não, ele abriu antes. Ah, isso não era pra ser um prêmio. Um prêmio. Ah, hibiscus. Ah, tá. Hibiscus é com a menininha lá da Vila Animal. Miau, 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 miau. Esse cara tá que nem eu tô com fome. Delicioso, nham. Estou cheio de energia agora. Nham, nham. É, agora você vai embora, né? Obrigada pelo rango, Luigi. Você salvou minha vida. Você é um salvador de vida. É maldade de não falar o que ele queria. Pois é. Mas eu devia ter pensado, ele tá com fome, né? É que teve o mel também. Ele poderia comer o mel. Não sei se ia matar tanto. Vou pegar pra aquela... Aquela patricinha que é grossa pra caramba. Que trocada. É sem querer. É, ela tava aqui. Ah, não, não era aqui. Feito. Tá, mas não sei também qual. Tem muitas casas, elas são iguais. Ah, você trouxe um hibisco. Que legal. Bom. Bem, já que você é um cavaleiro, eu tenho um pedido a fazer. Você vai escutar? Sim. Ah, tá. Eu quero que você leve essa carta para o senhor escrita. Escrever. Que vive na borda da Floresta Misteriosa, por favor. Ah, é uma carta de amor. Do bode. A carta da bode. Ótimo. Ok. Vamos lá, vamos ser cupido. O Link é multitarefa. Sim. Não tem nenhum portal lá. Vacilo. Seu. Certo. Tá, aí o cara da carta vai me dar o quê, será? Porque até agora a gente precisa de uma vassoura nova. E precisa do negócio do anzol lá. E do colar da sereia. Aposto que o colar tá com o pescador. Mas quem que vai estar com o anzol do cara? Aí. Ai, que bonitinho! Não, uma carta pra mim! E nunca recebeu uma carta.
Sou tão feliz. Ah, ele tem uma vassoura ali, ó. Vai me dar vassoura. Ah, olha, a carta veio com uma foto. É a princesa Peach. Gente, esse jogo é um jogo do Mario, tá? É isso. Ah, ela é tão bonita. Eu preciso dar alguma coisa pelos seus problemas, né? É, a mulher tá catfishing. Ela não quer falar que ela é um bode, né? Ela manda a foto da Peach. É, tudo que eu tenho é essa vassoura. Ah, tudo bem, né? É o que tem pra hoje. Você pegou a vassoura como recompensa. Mas aquela foto não era. É, você não vai falar pra ele. Ah, garoto, a carta. Ah, escrever cartas é um hobby muito bom. É, agora ele tá feliz. Mano, exato. Cheguei tarde, não consegui não perder a live. Aí, antes tarde do que nunca. Isso aí, a gente acabou de descobrir que o cara tá sendo catfishing ali. Pelo bode. Pela menina bode. E a gente fez uma dungeon. Até agora. E agora o Link tem o hookshot. Isso do catfishing eu lembrava. Mas achei engraçada a foto da Peach que usou. A dungeon era aquela boca do peixe que tem no lago. Aí ele ganhou o hookshot lá dentro. Ah, Yahoo, Yahoo! Uma nova vassoura. Pra mim, não é? Sim. Ela fez igual o Link segurando o I. Ok, em troca você vai. É, ó, e o Anzol. É, ele tava no. Ela achou, né? Ela tava varrendo perto do rio. Aê, agora sim, agora eu sei o que fazer. E o cara tá aqui. E o cara, esse cara tá muito escondido. Muita sacanagem onde esse cara mora. Quem está assistindo a live já comprou esse Splatoon? Pois é, né? Vocês estão a fim de jogar Splatoon um dia de volta? Que eu, assim, gente, os planos da live. Eu vou colocar aqui. É, depois que eu terminar o Zelda. Que ele até tá perto de acabar, assim, mais ou menos, né? Mas logo que eu acabar o Zelda, eu vou começar outro jogo. Mas antes de começar outro jogo, dá pra fazer tipo um outro jogo aleatório, tipo Splatoon, tipo Animal Crossing, assim, sabe? Aí vocês que sabem também. Aí, fala com ele. Subi no barco, né? Aê. Posso. Vai achar, vai me dar o que ele pegou por último. É, tipo, ele vai pegar agora pra mim. Ah, é muito grande. É o colar. É muito grande, realmente. Ah, o anzol tornou um colar. Lucky, lucky. É. Tô tão sorte assim. Ah, o cara vai ficar aí. Mario Kart, imagina o peso dos olhos no pescoço. Pois é, foi pesado. Então, você tem Mario Kart, que daí a gente pode tentar jogar online também. Só não sei como funciona. Você tem que fazer uma sala fechada. Tem que ver. Aí também, se for Mario Kart, posso até chamar o Johnny. Mas aí pra chamar o Johnny tem que ser numa terça. Mas eu. Vamos ver. Ah, é o meu colar. Me devolve. Eu vou dar a escama que nem eu disse. Nossa, ele mergulhou pra pegar a escama. Ele vai arrancar da menina. Achei que ela que ia entregar. Prometo que vocês vão pegar uma. Ele pegou. Como você vai usar isso?
Nossa, ela nem deu tchau. Então tá. Ah. Putz, acho que é só sala fechada contra CPU. Dois players, outros online no seu local. Ah, então dá pra fazer isso, sala fechada. É bom que tem. Não precisa ser contra pessoas. Né? Só se mais gente tivesse o Splatoon mesmo. O Splatoon não, Mario Kart. Então, beleza, vamos jogar Mario Kart. E eu quero jogar Mario Kart também porque o meu pai falou pra jogar também. Ele sugeriu jogar Mario Kart porque ele quer ver Mario Kart. Então vamos fazer uma live de Mario Kart. Ah, você colocou a escama que estava faltando. É aquela dungeon ali que eu fiz agora. Você achou uma lente? Ah, dá pra ler o livro na biblioteca. Gente, essa side quest é muito grande. É, você vai revelar coisas que você não conseguiria ver antes. Posso usar ela? Esses bichos. Fiquei só com a correndo. Falou. Gente, que fofo! Sim! Tem emotes, tem três emotes agora. Eu queria que tivesse mais, mas só com mais subs mesmo. Mas por enquanto é isso, gente. Tem que usar o que tem aí. Ai, não. Toque em mim. É na biblioteca, então eu vou transportar. Gente, isso é a melhor coisa. Graças a Deus, esse peixe me ensinou essa música. Os das babies é pra pagar mais. Não posso usar as babies por causa do capitalismo. Então, você tem que assistir a live e ganhar pontinhos. Mas eu achei que quem era sub tinha todos desbloqueados. Feito não. Opa. Aqui tá pedindo pra eu me inscrever em outro grupo, mas depois vejo. Ah, tá. Aqui tem vários grupos mesmo. Aí você se inscreveu no primeiro, né? É que eu achei que você tinha se inscrito com o Prime, que tem isso, o sub de graça do Prime. Que foi o que o Luiz se inscreveu. É, vamos ler. Agora vamos ler. Era esse o livro? Era outro? Ai, gente, é. É que nem aquele lá que tinha um monte de direção no cemitério, que daí eu fiquei tipo, mas eu não vou lembrar disso. Direita, direita, cima, esquerda, esquerda, cima, direita, cima. Vou lembrar. Diga, tira foto com o celular. É, printa, vamos printar. Tem o print do. Ah, é porque o celular é mais fácil também. Mas eu. Okay. Espera que eu vou tirar uma foto. As passagens do ovo. Onde é isso? Lá no ovo tem que fazer. Aí. Tirei foto. Ah, mas e agora? Eu faço o quê com a lente de aumento? Nada? Ou? Oh, potinho ali. Eu devia ter pintado aquele outro também que tinha.
Au, au. Então, gente. Daqui a pouco eu vou terminar a live. Só daqui uns minutinhos. Mas antes eu quero jogar o joguinho da garra. Pra dar 2 horas, né? E daí depois disso eu nem sei mais o que tem que fazer. Perdida. Nossa, você pode pegar um Chimchomp ali? Como? Aê, ele pegou. Nossa, mas que medo, parece que ele vai cair. Ele fica balançando. Muito bom. Peguei de primeiro. Sim, vamos tentar pegar o Chimchomp. Ai. Mais difícil é pegar aquelas coisas que estão se mexendo ali. Nossa, eu pensei que a foto do ovo era um cara musculoso com capa. As nuvens eram os braços. Nossa, gente. Vamos tentar pegar a bomba. É que essa garra demora pra caramba. Ó, se eu só ir. Entende? Opa, não. Não. Vai, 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 vai. Ah, foi embora. É que ele tem que ir pro cima e pro lado, senão ele não vai descer. Você já pegou um urso nessas máquinas? Você é muito boa. Não. A primeira vez que eu joguei aqui, eu não peguei nada. Mas eu nunca peguei. Vai, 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 filho. Gente, é muito lenta essa garra. Mas aí, eu peguei tudo que eu queria. Porque, ó, ali tem 20 rupees, né? Vale a pena. Eu quero tchum-tchum. Yay! Ah, era pó. Ok, eu tava precisando demais. Tchau, tchau. Tigre. Meu nome é tchau. Tchau, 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 tchau. Ai, tem uma. Onde eu quero ela? Vou te ver aqui. Será que é aqui que você pega todas as figuras, então? É, preciso pra ontem ir pro oftalmo. Ih! Nossa, jurei que ele ia pegar, nem tava. Que decepção. Você vai fazer 100%? Vou, mas não em live, vou fazer sozinha. Eu quero essa concha. Ah, você tá de brincadeira. Mas não tem nem como pegar agora que ela tá ali. Não, vamos embora. Sacanagem. Tava em cima do negócio. Hoje a live foi uma sacanagem atrás da outra. Assim, esse jogo me trollou mesmo. Ah, eu vou colocar a coisinha na casa de alguém, né? Talvez seja na. Na frente da dita. É, aqui não tem. Pipi. É tão bonitinho. Começou o roubo. Isso daí é um exemplo real de como jogar esse treco. Sim. Sacanagem. Ah, esse é o Bowo adulto.
Amo os ossos humanos na casa do cachorro. É, né? Carnívoro. Aqui. Chip. Eu vou entrar na cara de todo mundo até achar onde tem que botar esse negócio. Eu vim aqui já? Não, né? Tudo. Aqui tem dois. Piranha plant. Pumba. Todos os inimigos do Mario. Stands pra isso. A gente sobrou a casa da velhinha. É, e tem a casa. É a família que pegou o Yoshi. Ah, não era aqui. Ah, essa já era a casa da velhinha. Ela é a esposa do velhinho. Olha só, o negócio é super óbvio. Ai, desculpa. Batendo o cu. Isso aqui é uma live pro galinhas. Mas às vezes a gente bate na galinha sem querer. Ok. Ah, aqui tem vários, né? Bu. Ai, ai. Gente. Ai, gente. Pô, tá faltando um. Tá faltando. Será que é na biblioteca? A casa do vovô, mas na parte de cima. Ah, tinha um ali que eu não. É que eu só vi um. Ah, tem dois. É, nossa, tá bem escondido. Ah, não era esse. Ai. Tchutchutchu. Aqui. Não posso ligar. Esse é o. O balde do rato, né? Obrigada por ligar. Bem. O que você descobre errado? Entendi. O maior desafio é achar o pedestal. Ai, não bate na galinha. Vamos ver se tem aqui. Só se na casa de, tipo, das outras pessoas que não moram nessa vila também tem pedestais. Tipo, lá na outra vila. Se for assim, eu não vou até lá. Eu vou pesquisar. É muito longe. Mas é, então. Por enquanto é isso, gente. Para a próxima live, que vai ser quinta-feira, a gente tem que ver a Shrine. E ver o que faz com a lente de aumento. Acho que acabou, né? As trocas, tenho certeza. Mas então por enquanto é isso. Ah, a moça do cachorro tem dois pedestais também. Mas eu vi os dois, não vi? Eu vou entrar de novo lá. Porque faz sentido ela ter, né? É, só tinha um que eu vi. Muito cega. Isso que dá não usar. É, tá ali em cima. Agora sim. Agora sim podemos terminar a live. Porque eu terminei essa parte de colocar o negócio. Uau! E agora? É uma figura do tchau-tchau. Que nem a coisa de verdade. Requer muito amor e muita paciência. Entendi. É isso. A recompensa é ser fofo. Então é isso, gente. E aí, o que vocês acharam dessa live? O que acharam do peixe ensinando a música? A sequência de trocas gigante que eu fiz maior parte. Ai, esse jogo é muito gostoso. É muito bom de jogar. Vou dormir, galera. Tchau, tchau, Kelly. Obrigada por ficar até o final.
Os peixinhos foram os melhores. Eu não tenho muito o que achar porque cheguei tarde. Pois é, o que que você achou dos 15 minutos que você assistiu? Mas é isso, né? Na quinta que vem tem mais. Topperson, é. É bem bonitinho. Ai, tem muita coisa fofinha nesse jogo. Gostei do cara fazendo catfishing lá com a foto da Peach. Tipo, era literalmente a foto da Peach, sabe? É muita coisa engraçada que tem nesse jogo de Mario. Do nada. É tipo um surto mesmo esse jogo. Jogo muito fofo mesmo. E tem emoticon. Sim, agora tem emotes pra vocês usarem. Vai ser divertido. Eu acho legal que a Twitch faz isso, que incentiva você a crescer. Tipo, ah, tenha mais subs que daí você libera os emotes. Só que eu achei muito grande a quantidade que você tem que ter. Tem que ter 15, eu acho, pra liberar mais um só. Eu fiquei, ai, por enquanto tá ok. Tem o coelhinho fofinho. Mas é isso, gente. Eu estou com muita fome. Então, vou terminar a live por aqui. Muito obrigada quem assistiu. Tá muito divertido jogar com vocês. Eu gosto muito. Então, é isso. Boa noite, todo mundo. Até quinta que vem. E também não esqueçam de olhar lá no Discord a próxima live, que também pode ter a live do André, né? E eu não fiquei sabendo agora, nesse momento, mas por enquanto vou indo. Tchau!